E aí galera, beleza? Meu nome é Jean Felipe, eu faço parte da equipe Fishstorm e quero mostrar para vocês agora em primeira mão algo inédito, algo que a gente quer fazer isso várias vezes, porque é uma espera, a gente demorou 15 dias, 15 longos dias, 15 dias de eternidade para chegar a essa caixa. A ansiedade toma conta para quem gosta de pescar, então nem se fale, né? Então nós pedimos algumas linhas da Daiwa, nós pedimos carretilhas da Shimano e pedimos também algumas iscas para nosso consumo pessoal também, tá? Eu quero abrir com vocês porque eu estou muito ansioso, tá? Eu estava esperando esse momento para a gente poder fazer junto, então vamos lá. Vou pegar essa caixa aqui, então vamos começar abrindo aqui. Eu estou muito ansioso, eu quero abrir com vocês, então vamos ver. Só toma um pouquinho de cuidado, tá pessoal? Ao manusear faca, ao manusear estilete também, porque pode ser que vocês se machuquem também, então vamos tomar muito cuidado aí quando manusear, principalmente crianças, tá? Então vamos lá ver se chegou tudo certinho. Nós pedimos então 4 linhas Daiwa. Então o que são essas linhas Daiwa? São essas linhas aqui, tá? De multifilamento. Essas linhas são muito utilizadas aqui no Brasil, né? São muito famosas, mas também são muito caras, né? Aqui para a região a gente pediu de 30 libras, 300 metros e vale muito a pena. Indico, tá? Elas são feitas no Japão e são muito resistentes, muito fortes, tá? Indico mesmo, trabalha muito bem dentro da carretilha também. Então a gente pediu 4, chegou certinho. Então reparem bem que elas chegam, ó, sem nenhum amasso. Elas chegam certinhas para uso. Vou abrir uma para vocês, só para mostrar que ela tem a colorida e tem a dark green, que ela é um verde escuro. Então a gente pediu o verde escuro, né? Super legal, bonitinha. Vamos usar em nossas pescarias aí, vamos curtir bastante, né? Pedimos também que chegou e a nossa Shimano Curado. Nossa Shimano Curado 71 HG, manivela esquerda. Pedimos duas aqui, né? Uma eu vou usar, uma outra pessoa vai usar, né? Então vamos abrir aqui só pra gente mostrar pra vocês. Gente, eu nunca peguei essa Shimano Curado na mão, mas ouvi falar muito bem dela. Então, por indicação, acabei comprando pra gente usar, né? Então ela vem aqui. Ah, olha que bacana, ela vem dentro de um plástico bolha, já com proteção. O pessoal é cuidadoso, né? Vem também com um óleozinho, né, para você passar nos rolamentos, para sempre poder tratar elas, né, cuidar delas, que isso é importante na pescaria, não é só pegar e jogar e pescar, você também tem que cuidar, tem a questão da limpeza também, tem que tratar muito bem, né? Então olha aqui, pessoal, olha ela aqui, que legal, muito leve, 185 gramas, né? Ela tem um sistema de alta velocidade de recolhimento 7:2, ou seja, cada giradinha aqui, né? Cada giradinha aqui dentro mexe ela recolhe 7,2 vezes, né? Então veio duas, vamos ver a outra como é que tá, né? Vamos ver se veio certinha também, se veio nesse mesmo estado. Aqui veio o manualzinho, na outra também veio esse manualzinho. Veio ela embrulhadinha, não vou abrir porque a gente já abriu a outra. E veio o óleozinho para tratar, né? Que legal. A Shimano realmente está de parabéns. Ela faz ótimos aparelhagem para a gente poder pescar, né? Muito show. E as iscas que eu estava muito ansioso para pegar são iscas que eu não utilizava ainda. Tem algumas até que o Marcelo ontem não, o Marcelo fez um vídeo para vocês sobre isso, falando de algumas iscas, e ele até comentou, né? Então ele comentou de duas também, que eu me lembro, que é a T10 e a T20, ó, essa aqui é a T10 e essa aqui é a T20. Na verdade, o trabalho delas é a mesma, só que só muda o tamanho, tá vendo? Eu pedi de uma cor osso, né, uma cor branca, e essa aqui eu pedi de uma cor branquinha aqui embaixo, né, e amarelinho aqui em cima. E pedi uma outra também, tá aqui, que ela é pretinha em cima e prateada embaixo, né? Então pra gente usar aqui, pegadeira,
trabalha muito bem, vale a pena, tá? Da Rebel, tá? Pedimos também aqui duas Super Spock Junior. Então olha essa aqui que diferente, ela é preta com uns detalhes em dourado, né? Eu já tinha visto isso aqui na internet, eu fiquei com muita vontade de comprar uma igual e consegui achar, vale muito a pena. Ela tem um trabalho excelente também. E essa aqui também, Super Spock Junior, tem uma cor mais neutra, né? Mas ela é muito legal também. No vídeo, não sei se dá pra vocês verem, ele é um pouquinho transparente, mas é super show de bola, bonita pra caramba. E é isso, né? Você, quando vai comprar uma isca, também tem essa questão de gosto, de cor, né? Pode ser alguma outra cor, mas é tudo uma questão de gosto também, né? E comprei uma que eu não tinha, que é uma Baby Torpedo também. Ela é uma isca de hélice, né? Então para levantar muito peixe aí. Então comprei dessa cor. Ela é verdinha aqui em cima, não sei se dá para ver pelo vídeo, né? Tem uma parte rosinha aqui, mas show de bola. Bom, pessoal, é isso aí. Vamos nos divertir bastante pescando, tá? A gente está super feliz que chegou tudo certinho. Beleza? Um grande abraço. Tchau, tchau.